estou prestes a levar o meu filho para a escola disfarçado de Uber. Crianças não gostam de ir para a escola, todo mundo sabe. Por isso que hoje, talvez se eu levar o Niquinho para a escola de Uber, ele pede pro Uber levar ele para outro lugar. E se isso acontecer, eu vou pegar ele no flagra. Niquinho! O que foi? Eu preciso fazer um vídeo aqui, então infelizmente não vou poder te levar pra escola. Oxe, então quem vai me levar? Eu vou de nave espacial? Calma, calabreso. Eu chamei o Uber pra você. Você consegue descer do Uber na porta da escola? Tá bom. O Uber já sabe o endereço. Vai parar na porta da escola e é só você descer. Eu sei como desce de um Uber. Então tá. Nada de Nintendo Switch na escola, nem realidade virtual. Falta 5 minutos pra você descer e eu tô indo fazer as minhas coisas, beleza? Beleza. Então um beijinho aqui e eu tô indo porque eu preciso gravar um vídeo, beleza? Então, tchau, tchau. Pessoal, o Niquinho tá vindo e eu preciso colocar essa roupa. Porque daqui a pouco ele vai vir e eu preciso tá totalmente com uma roupa diferente. Porque senão ele vai descobrir quem eu sou. E eu vou ser o Uber e vou pegar ele cabulando aula hoje. É, falta isso... É, eu acho que assim tá bom. Let's go. Vou ter uma câmera aqui, tem outra câmera aqui. Agora eu acho que eu tô mega disfarçado. Só vou colocar essa touca aqui pra ele não saber que sou eu. E agora vamos pegar ele. Ele já sabe qual carro que é. Eu estou com um carro de um amigo meu, que é um vizinho. Ele me emprestou. Agora eu vou pegar o Niquinho, vamos pra escola. E vamos ver o que, que ele vai conversar com o Uber. Se ele vai querer ir pra outro lugar. Eu espero que não. Mas... se ele fazer qualquer coisa, eu vou falar que sou eu e ele tá frito na minha mão, beleza? Ele tá vindo, galera, ele tá vindo. Opa, você que é o Nicolas, você tem que ficar ali e colocar o cinto. Eu vou deixar você na escola, o seu pai falou que é pra deixar você na escola, certo? Tá, e é pra escola mesmo que você quer ir ou você quer ir pra outro lugar? É pra escola, né? Pra escola? Não queria ir muito pra escola não, mas tem que ir, né? Porque tem que estudar. Ah, você não queria ir pra escola? Se eu pudesse, eu não ia, né? Você queria ir pra onde? Ah, eu queria ficar em casa, de boa, mas tá bom. Ah, entendi, mas de repente, se você pensar em ir pra outro lugar, eu não sei, eu posso te levar. Eu queria ir pra escola mesmo. Tem certeza? Porque esse tempo aí, na minha época... eu não gostava de ir pra escola, não. Eu só ia mesmo por causa das menininhas e ficava pulando o muro da escola, igual você, né? Não, tá louco? Nunca pulei o muro, não. Agora de estudar. Tem certeza? Porque na sua época eu não gostava de ir pra escola, não, viu? Ah, mas eu gosto. Eu gosto, mas o cabelo tá meio estranho, cara. O meu cabelo? Ah, é, esse cabelo aqui eu gosto, porque eu sou fã do Djavan. Djavan é um cantor super famoso, é. Então, mas me fala um pouco do seu pai, o que vocês fazem da vida? Ah, a gente grava vídeo pro YouTube. Grava vídeo pro YouTube? Que porcaria, quer dizer, legal. Sua voz tá meio estranha também, cara. Minha voz? É porque eu tô com dor de garganta. Essa dor de garganta aqui... Ah, então, a gente tá chegando aqui daqui a pouco... É, você quer... Eu posso te levar pra outro lugar. Você pode, sei lá, ir pra onde você quer ir mesmo? Ah, pra escola. Você quer faltar na escola hoje? Não, eu acho muito errado faltar na escola, cara. Tem que ir no ano inteiro pra mim não faltar, né? É, você tem pouco tempo pra decidir, porque tá chegando na escola, eu não, sei... Não, é errado mesmo. Ó, cara, eu sei que você não gosta de ir pra escola, entendeu? Esse óculos aí, parece um golzinho do meu pai, ele... O seu pai tem um óculos desse? É, esse óculos é famoso, muita gente tem. Eu gosto, seu pai tem bom gosto, hein? Valeu. É, entendeu? É, outra coisa importante. Valeu. Essa jaqueta aqui, seu pai tem uma igual? É, tem uma igual. É, mas eu aposto que o carro do seu pai é outro. É, o carro é outro. Então, tá vendo? Você pensou o quê? Que eu era seu pai? É, eu tenho idade pra ser seu avô, meu querido. Pra ser seu avô? É, eu tenho idade pra ser seu avô. Outra coisa importante, ó. Tá começando a chover, ó. Eu acho melhor você faltar na aula, hein? Errado? Ai, faltar na escola é muito bom, meu querido. Olha eu aqui, ó. Eu faltei todos os dias na minha aula. Não gosto de estudar em nenhum. Por isso que hoje sou Uber. É, maneiro. É, eu tenho uma coisa legal. Por que, que a gente não fica jogando videogame a tarde inteira hoje? Ah, não sei, não, é estranho. É estranho. Mas eu tenho sorte de estar junto do meu pai. Oxi. É o quê? Ué, mas como assim? Você tá querendo dizer o quê? Que eu sou seu pai? Não.
Eu não sou o seu pai. Eu não sou o seu pai. Eu tô aqui apenas dirigindo, tô te levando pra escola. Tá bom, eu vou falar a verdade. O seu pai falou pra mim que você ia, não ia querer ir pra escola. Ele falou que você ia querer faltar, que você já cabulou aula. Não, mas eu não quero cabular aula, legal. Tem certeza? Sim. É, então tá bom. É, então, na verdade, é isso aí. Então, é. Estranho o quê? A minha voz? Opa, como assim estranha? Olha, tá chegando a aula e eu acho melhor você... Eu vou ficar olhando pra ver se você vai entrar na sala. Tá. Você vai entrar mesmo? Eu tô falando, eu não queria jogar bola. Muito estranho. Na sua idade, uma criança não é normal ir pra escola. Então tá bom, na verdade eu fiquei muito estranhoso. Mas tá bom, olha, tô chegando aqui na escola. Então você vai pra escola, você desce aí, tá bom? Oh. Não, Niquinho, na verdade eu vim só pra saber se você ia entrar na escola ou não, entendeu? Aham, uhum, porque eu sabia que você ia querer cabular. Mas eu não queria! Tá bom, filho, desculpa, eu só fiz isso porque eu pensei que você ia faltar na escola. Mas eu acho melhor você ir, já que você quer ir. Tá bom, então, tchau, pai. Desculpa, filho, boa aula, tá? Uhum. Nossa, ele descobriu tudo, galera. Acabei de pegar o Niquinho aqui na escola. Fiquei esperando ele sair. Ele tá me zoando porque eu vim... Eu já sabia. Para, quando você entrou no carro, você já sabia que eu era o Uber. Ó, pessoal, isso tudo é um vídeo. Por favor, nunca deixe o seu filho ou você que é criança, nunca pegue Uber sozinho. Não pode. Isso é totalmente um vídeo pra entretenimento, tá bom? Apenas pra gente se divertir. Mas o Niquinho... Então quer dizer que eu fui trollar? Sim, porque eu fui pra... O que você vai fazer agora, Niquinho? Eu quero jogar Fortnite pra partir. Se você jogar Fortnite, você apoia o COD LH. Claro, E vocês também que tá assistindo, você pode apoiar o COD LH no Fortnite. Não esquece de comentar bastante o seu nick aí. Bastante. E o Niquinho, além de escolher pra dar uma skin, vai deixar entrar na Liam Mania, né, Niquinho? Isso aí, cara. A gente deixa todo mundo entrar na Liam Mania. Se apoiar, entra todo mundo. É, se apoiar, entra todo mundo. Mas também você manda um comentário lá no Instagram que a gente vê, a gente avalia na hora e a gente manda você pra... Segue o Niquinho no Instagram, @meganiquinho e @liamarroxa. E é isso. Agora, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, né? E até o próximo vídeo. E tchau, tchau. Tchau.